Pessoal, tem aqui um bolinho da a minha massinha de sempre de pão de ló. Tá aí no canal, quem quiser experimentar fazer, tá aí no canal. O recheio desse bolo é creme de confeiteiro com ameixas, pessoal, ameixas. É assim, como a cliente vai viajar com esse bolo, ela vai ficar muito tempo na estrada. E devido ao fato do recheio dele ser creme, né? O creme no calor, ele se desmancha muito rápido. Eu resolvi fazer uma blindagenzinha nesse bolo com chocolate branco. É chocolate para cobertura. Eu coloquei 300 gramas de chocolate e 80 de chantilly. Não foi creme de leite, mesmo chantilly que eu bato para fazer o chantininho para decorar meus bolos, tá? Coloquei os dois ao mesmo tempo no micro-ondas por 30 segundos, depois mais 15 e fiz uma pequena blindagem para que esse bolo consiga chegar lá no destino inteiro. Pelo menos eu espero, pessoal. Vamos torcer para que chegue inteiro. Vocês podem ver que ele aqui, ele não tá direitinho, né? Ele tá assim meio tortinho. Não tem problema, eu vou corrigir isso com chantininho, ok? Aqui eu não quis gastar muita ganache, aqui na parte de cima não há necessidade. Por isso ele ficou assim meio curvadinho. Mas nós vamos corrigir isso com o chantininho. Bora lá, pessoal. Vou passar o chantininho com a minha manga. Não vou fazer uma pré-camada, vou passar direto. É um bolinho masculino e vai ser uma decoração bem simples, pessoal. Agora, pessoal, eu vou fazer um efeitozinho. Eu tenho aqui um pouco de chantininho azul. Chantininho azul, pessoal. Para fazer esse azul aqui, eu usei esse corante da Meric Color. Esse corante azul da Meric Color. Eu vou dar uns toquezinhos na lateral do nosso bolo para fazer um mescladinho, pessoal. Com essa espátula, eu vou pegar uns bocadinhos assim e vou dar uns toquezinhos no meu bolo. Agora vamos passar novamente a espátula e vamos fazer um efeito bem bacana aqui no nosso bolinho. Agora eu vou fazer aqui um aspiral com a minha espátula, pessoal. Agora vamos fazer o rodapé do nosso bolo. Eu vou usar o bico M, pessoal, para fazer o rodapé do nosso bolo. Como eu disse a vocês, esse bolo é um bolo masculino, um bolo simples. Tô aqui com meu biquinho M da Wilton na manga. Passei chantininho da mesma cor que eu fiz o efeito na lateral do bolo. Aqui ele parece mais escuro, porque aqui no bolo ele parece mais claro, porque conforme eu fui espatulando, ele foi se misturando com o branco. Passei de dois lados da minha manga e preenchi com chantininho branco. Agora vamos fazer o rodapé do nosso bolo. E vou também fazer uma decoraçãozinha na quina do nosso bolo, pessoal.
com o nosso mesmo bico M, que vai ser só apertar e puxar. No rodapé, eu vou fazer conchas, pessoal. Tá prontinho o nosso rodapé. Agora vamos fazer aqui o topinho do nosso bolo. Eu vou apenas apertar e subir puxando. Eu tenho aqui umas pérolas de açúcar, pessoal, brancas. Elas não são exatamente brancas, elas são brancas puxadas para o cinza e são bem grandes. Vou colocar algumas aqui no topo do nosso bolo para dar um toquezinho a mais. Olha aí, galerinha, nosso bolinho já finalizado. Um bolinho masculino, pessoal, muito simples, mas que ficou bem bonito. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pessoal. E se você gostou, se inscreva aí no canal. Não se esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Deixe seu like e compartilhe com seus amigos, ok? E até o próximo trabalho, galerinha!